depois de uma avaliaçãozinha aí de recuperação, espero que a galera tenha recuperado. Né? Ah, tá, tá todo mundo recuperado agora, todo mundo recuperado, então vamos voltar à ativa. Vamos, né? unidade 3, toma. Pegada, pegada. Falamos sobre a função afim, aí acabamos função afim, é tudo jogo rápido, é só para relembrar. Aí fizemos a recuperação, aí nós temos agora a nossa função quadrática, depois vai ter uma função exponencial e aí depois nós temos aquela novidade da, da, do Saeb. Sim, né? aquelas aulas aquelas que, a a aula Saeb, tá vocês, que a gente está fazendo especialmente para vocês, que a gente nunca tinha feito, Não, aulas é novidade. inéditas, novidades, né? Então, estamos agora na função quadrática. Bom, se a função afim, ela era polinomial do primeiro grau, a função quadrática... Quadrado, potência 2. Ao quadrado, polinomial agora, do segundo, segundo grau. grau. Isso, Isso mesmo, né? A aula está recheada de coisa boa, muita informação legal, mas tem que ficar atento, porque é um tanto de coisas, porque a função quadrática é cheia de particularidades, então é bom vocês anotarem, fazer o resuminho da aula, já, já, já anota aí, aula 39, função quadrática, porque vai ter bastante coisa para resumir, Não, tá bom? Eu, eu até penso... Hum. Que já que é muita coisa, é pegado, mas assim é coisa que vocês já viram. Ah, sim. Vocês já sabem. Também. Então eu penso que nessa aula nós deveríamos fazer um giro assim então, ao contrário. Vamos fazer acha... diferente essa pois aula? É. Vamos. vamos. Então vamos começar de trás para frente? Vamos começar do último e do primeiro. Vamos lá então! Aula de número 39 na telinha é com vocês! Então a gente vai para o estudo da função quadrática, né? Aula 39! E falando do estudo da função quadrática, a perguntinha é: Você lembra da função quadrática? Hum? Não? Ah, não que dito. Não. não que dito que não lembra, não acredito. E, e, na verdade, sabe o que eu acho? Ah. Eu acho que eles acham que não lembram. Ah, é verdade, tem Mas isso, eu, né? Eu, eu, eu penso que quando eles começaram a olhar, eu falar assim, ah, é isso? Né? Quase certeza. Então, quando pensa esse, esse olhinho aí de estudo, né? Quando fica assim, é porque tá, tá refletindo, tá pensando. É, né? porque assim, na verdade, às vezes alguém chega assim, às vezes, pra você e pergunta assim, hein, tu lembra do Fulano? Aí tu fica assim, Fulano, peraí, Fulano. Aquele que é o filho da dona Joana, primo não sei de quem. Aí tu fica, primo, Joana? Mas qual Joana? A Joana do seu Zé? É, ah, tá, Lê, não, nossa. Lembra, lembra. Conheço. Então, é, tá, às vezes, falta só isso, sabia? Né? Só esses encaixezinhos. Então, vamos redar um pouquinho aí para ver o, o coisa? Bora começar essa aula diferente? Bora, bora, bora. Vocês estão animados? Função quadrática, a gente vai começar de trás para frente. A gente sempre faz a aula todinha e, no final, o que a gente mostra para eles? mapa mental. Então, dessa vez, a gente vai começar assim. Com o mapa mental, já vamos falar de tudo um pouco, dar aquela relembrada. E aí, claro, né? se nessa, nesse estudo desse mapa mental ficou alguma coisa, né? Em, em, em dúvida aí, vai ser Não, a hora da gente esclarecer. E aí no final, você já sabe como que é o mapa mental, já vão tirar as dúvidas, no final Passa o, o mapa mental de vocês vai ser show. Faça ah um o seu, de você mesmo, né? Então bora, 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 é hora de começar a aula de um jeito diferente. Olha lá na telinha, então, o mapa mental sobre a função quadrática. Eu achei lindo, ó. lindo, lindo, lindo esse. Inclusive, cada... tem cada uma bonito, né? Inclusive, esse desenho aqui, assim, né? Eu achei top. Beleza? Então, vamos começar assim. A função quadrática, qual é o formato dela, professor Maurício? AX ao quadrado mais BX mais C. Uhum. E aí, a gente, tem, a gente sabe que para achar os, os zeros da função, né, as raízes, a gente tem que usar a fórmula de? Báscara. Báscara, que é. Temos o delta, que é b ao quadrado, menos 4ac. E temos o x, que é menos b, mais, mais ou, ou menos, menos a, a raiz, raiz, raiz de delta, delta, sobre 2a. Quem é esse delta? Esse delta é o discriminante. Ele é o. Dis... Discriminante, é. Ele vai discriminar a quantidade de raízes que essa função vai ter. Por exemplo, se o delta for maior do que zero, se o meu delta for positivo, isso indica que a minha função tem duas raízes reais e distintas. Se ele for nulo, se ele for zero, a minha função só tem uma raiz real. Agora, se ele é negativo, se ele é menor do que zero... Não possui raízes reais. É, é uma raiz real ou duas raízes reais iguais, né? Isso. Aí vai da abordagem do livro e tudo mais. Aí mais legal que isso, a gente também sabe que temos outra maneira de resolver, de encontrar somiproduto, né? Isso. É, a gente pode ir pelos coeficientes, né? Pelo A, o B e o C da equação, a gente consegue relembrar aí da parte de somiproduto, que é resolver a equação. De uma maneira bem prática, bem simples, tá? E aqui é legal a parte do gráfico, vamos lembrar? No gráfico, se o A é positivo. Concavidade é... voltada para cima. Ah, não, mas antes disso, temos que dizer que o gráfico de uma função quadrática é uma parábola, e né? Isso, verdade. E aí eu aí vou sim. saber se tem é uma parábola aí. E aí, o A negativo, concavidade para baixo. baixo. Beleza. Aí temos o que, que o coeficiente B indica, o que, que o coeficiente C indica, porque o coeficiente A indica a Concavidade. concavidade. E para finalizar, olha que legal, né? Às vezes a gente em cinco minutos a gente está fazendo já o aparato da aula toda. Temos o vértice da função, né? O que, que é o vértice, Professor Maurício? É onde a função faz a curva. Onde troca o sentido do movimento, isso. né? Está subindo, passou por um determinado momento e está descendo, né? Então é a hora de inverter o movimento da minha função. Então com isso eu chego e calculo o valor do vértice, que também tem uma determinada equaçãozinha aí. Beleza. Vou dar uma limpada na tela, porque aí fica a critério de vocês. Já dá uma olhada, anotar o que vocês acham relevante para montar o próprio mapa mental de vocês. Ou também, se quiser copiar desse também, fica à vontade. Tudo que está aqui, a gente vai dar uma olhada com vocês agora durante a aula, tá? Muito Beleza. bonito esse, né? Gostinho, muito organizadinho, gostinho. todo no lettering, <laughs> lettering, né? Lettering, todo colorido, muito top. Coisa simples, né? Muitas das vezes a gente pensa que tem que ser muito rebuscado e, e às vezes menos é mais, né? Então aqui nesse mapa ele trouxe o resumo de tudo, de tudo. Então a gente começou a aula diferente dessa vez, trazendo o resumão primeiro. Em vez e de a gente agora, resumir no final, a gente resumiu no começo. E agora, alguns lá na sala já estão assim: já... ah, isso aí, função quadrática. Ai, lembrei Por que ele não falou que era função do segundo grau? Que eu sabia. Né? <laughs> é verdade. A função quadrática, ela também é chamada de função polinomial do segundo grau, mas para os íntimos, né? Quadrática. Na escola, a melhor a, o pessoal chama função do segundo grau, função do segundo grau. Na verdade, quem tem grau é o polinômio e não a função. Então, por isso que nós, matemáticos, a gente costuma dizer função polinomial do segundo grau, mas a galera já chama direto, né? Função quadrática. do segundo grau, isso. função do primeiro grau, tá? Beleza. Então, é essa a função quadrática, claro, né? Alguns podem ter ficado. Pensando assim, ai, ah, não lembro. Tem coisas aqui que eu não recordo. Então, se para aqueles que ainda não lembram, a gente vai recordar agora. E para os que lembram, vai reforçar, né? Vamos junto então? Vamos na telinha, é com vocês. A função quadrática, então, é do tipo? Bom, é do tipo de um polinômio, não é? Do segundo grau, e por dúvidas, né? Para não ficar dúvidas, nós teremos então também uma aula de polinômios, não é? Para eles poderem relembrar o que é isso. Mas o polinômio é aquela composição de termos algébricos. E nesse caso aqui, a nossa função, um dos termos algébricos, está com uma incógnita com o expoente 2. Por isso, do segundo grau. O maior expoente é o número 2. Então temos ao quadrado mais bx mais, mais c. c. Onde o a, o b e o c são números reais, né? E o a tem que ser diferente de zero. Porque se o a for zero, lembra, lembra? Vamos lá. Se o a for zero, vamos pegar a caneta. O a zero. Todo número multiplicado por zero é zero, zero. né? Então isso aqui deixa de existir e ela deixa de ser de segundo grau e passa a ser de primeiro. primeiro. Grau. Então não podemos ter o a igual a zero. O b pode ser zero. Pode. O C pode ser zero. Pode. pode. Mas o a. Não. Uh -uh. Uh -uh. Tá? Anotados, então agora vamos falar um pouquinho de valor numérico da função. Bora. O valor numérico é o que mesmo? Máquina de calcular. Ah, mas pode máquina de calcular na, na função do segundo grau? Pode. Em qualquer função é só determinar esse para encontrar esse valor é só trocar a letra pelo número. A letra pelo número. Troca só um. isso. Ah, então e vamos faz lá. faz a se operação. Aqui, se eu estou falando f de 2, é só trocar o x pelo e colocar 2. Isso né? porque não é f de x a função. Isso. Vamos ver o exemplo? Olha lá, dado uma função y igual a f de x, isso vocês não podem esquecer, tá? o y é igual ao f de x, substituímos a letra x que está na função pelo valor numérico desejado. No nosso exemplo, lá, nós temos uma função f de x igual a x ao quadrado menos 2x mais 5. E nós queremos calcular o valor dessa função no ponto x igual a 2, ou seja, nós queremos o f de 2. Uhum. Então, já que a gente quer o f de 2, vamos substituir, né? E aí, a função é x ao quadrado, então 2 ao quadrado, menos 2 vezes x, ou seja, 2 vezes 2, Isso, mais 5. 5. Vamos lá, continuando então? 2 ao quadrado é 4, 2 vezes 2 é 4, mais 5. 4 menos 4? 0. Sobrou só o 5. 5. Então, quando entrar o 2 nessa máquina de calcular. Eleva ao quadrado, multiplica por. Dois, subtrai do produto, né? Multiplica por 2 e soma 5. Vai sobrar quem? Só 5. Beleza. Uhum. Certinho? Certinho. Então, vamos para frente, né? Mais exemplos? Vamos lá. Dada a função real definida por y igual a 2x ao quadrado menos x mais 6. Determine o f de 2, o f de menos 1 e o f de zero. Depois ele quer domínio e imagem da função. Bom, domínio eu lembro que é os valores de x, não é? É, são os valores ali, o 2, o menos 1 um, e, e o zero. zero, né? Vamos lá, primeiro entra o 2, como é que fica? Então vai ficar 2 vezes 2 ao quadrado, menos 2, mais 6. Isso. 2 ao quadrado é 4, aí vezes 2 vai dar 8, 8 menos 2 é 6, 6 mais 6 é 12, pronto. Isso mesmo. E se entrar o menos 1? Um? Menos 1 um ao quadrado é 1. Um, aí fica menos menos 1. Um. Não posso esquecer desse detalhe aqui, tá quando for negativo. É interessante o parênteses por conta do jogo de sinal mais 6. 2 vezes aí, menos 1 um ao quadrado é 1. Um. Menos com menos é mais. Então fica 2 vezes 1 um, mais 1 um, mais 6. Uhum. E agora, se entrar o zero? Na máquina de calcular. Ah, vai zerar todo mundo, vai ficar só o, o que está sozinho. Né? Porque vai ficar 2 vezes 0 ao quadrado, aí tem lá menos 0, mais 6. Ah, então quer dizer que os resultados ali são 12, 9 e 6. Quem, quem são esses? 12, 9 e 6? São as imagens. Ah, então é o meu resultado, então? Então Isso. vamos lá. Quando eu tenho um domínio, 2 menos 1 um e 0, são os valores que entraram na máquina de calcular, a saída fica 12, 9 e 6. Ou seja, a, a nossa imagem. imagem, né? Então, domínio é o valor de X, imagem é o valor de Y. Domínio é o que entra na máquina, imagem é o que sai da máquina. Uhum. Beleza! E aí? Tudo bem até aí? Ah, Então tá, então vamos lá, então vamos falar agora dos zeros ou raízes da função. Quem são os zeros ou raízes da função? É a mesma coisa que na, do, na função polinomial do primeiro, ah, que então na função é afim. É só zerar, deixar igual a zero. O nome já diz né, zero, ou raiz da função né, só zerar. É, só zerar. Só que agora hum. lá na do primeiro grau, hum. quando a gente igualava tudo a zero, era só fazer aquele processo. Mandava né? o número para outro lado, tudo trocava o sinal e. E agora? Não, é assim, não, não. <laughs> não. Não? E agora, zeros ou raízes da função, a gente é, vai igualar a zero. Realmente, o processo hum. é esse. Só que para encontrar as raízes numa equação de segundo grau, você lembra? É o poder é o poder é o poder da equação. Usando Bhaskara, Bhaskara, se tem a solução. a solução é o poder é o poder é o poder, é o poder da, equação. da equação. Então, usando o Bhaskara, a gente tem a solução. Lembra como é que faz? A fórmula de Bhaskara. Bhaskara. B ao quadrado? É, esse é o delta, né? Menos 4AC. Uhum. Uhum. E depois? X. É, menos menos B. B. Mais ou menos. Raiz, a raiz do delta. delta. 2A, 2A. <laughs> Lembrei. É, Lembrei-me. A gente Agora fez sim. muito, né? No primeiro ano a gente faz muitas equações do segundo grau. Então é hora de recordar. Vamos lá então? Na telinha, zeros ou raízes da função quadrática? Vem desse jeito. De acordo com o gráfico, no instante em que o y é zero, a parábola corta o eixo x em determinados pontos. I Pode cortar em dois. Pode tocar só em um ou pode não tocar em nenhum. É, então determinando os zeros, são, seriam aqueles pontos que corta o eixo X. X, isso. Seja com concavidade para cima, seja com concavidade para baixo, mas são aqueles, aquele momento, né? Aquele momento ali que cortou, tocou no eixo X, nós temos as raízes ou zeros da função, tá? Mas vamos determinar a raiz de uma função? Então, vamos. se eu tenho, por exemplo, y x ao... é igual. x ao quadrado menos 7x mais 10. Uhum. Ou seja, quando y é zero, então. Vai ficar x ao quadrado menos 7x mais 10. E aí, lembra como a gente resolve isso? Ah, eu sei que tem que tirar aquele negócio, tira o A, B e C e joga. No... É esse mesmo, né? Então vamos lembrar com vocês como resolver uma equação do segundo grau? Olha lá, cada tipo de equação tem uma forma de resolver, né? A do segundo grau tem a nossa fórmula de báscara, que é o melhor mecanismo para a solução. Tem outros? Tem, a gente vai conversar com vocês. Mas esse aqui serve para toda e qualquer é, equação do segundo grau, tá? Então, vamos lá no passo a passo? Olha lá, quatro passos para a nossa resolução da equação do segundo grau. Vamos ver. Primeiro passo. Primeiro passo é tirar os valores de A, B e C. Eu preciso destacar esses três valores. Quem é o A? Quem é o B e quem é o C? Uhum, depois, determinar o valor do discriminante delta. Uhum. Quem é o delta? Quem é o delta? B ao quadrado menos 4ac, né? E aí, o delta vai me indicar também algumas coisas. Né? Ele vai dizer para mim quantas raízes tem. Se o delta for positivo, se ele for zero ou se ele for negativo. Hum, e depois? Aplicar a fórmula de Bhaskara, x igual a menos b, mais ou menos a raiz de delta, dividido por 2 vezes a. Uhum. No final das contas? Encontrar as raízes da equação, x1, x2, só o x1 que vai ser igual a x2, ou pode não ter nenhum também. Hum. Beleza. Vamos lá, vamos fazer um para a gente ver? Vamos fazer um para a gente ver? Vamos. Vamos lá. Então, vamos determinar primeiramente os coeficientes, né? Isso, vamos encontrar os coeficientes. Cadê a função? Tá aqui, vamos lá. Uhum. Bota a função aí. Primeira coisa, achar o A, o B e o C. Sim, identificar ah, mas os coeficientes, né? Se ela é AX² mais BX mais C, então o A é quem tá aqui. Pronto, é, é, tá, tá não, não, aí, ó. Esse o A é o A. quem tá aqui, mas quem tá aqui? Não tem ninguém ali? Então o A é ninguém. O A é ninguém. O é A zero. é ninguém. Então o A é zero. Ah, não, mas na multiplicação o ninguém não é o zero. E o C? O C é o 9. É, tem que tomar cuidado, porque na multiplicação o zero não é ninguém. da multiplicação, o ninguém é o 1. Um. Ah, então nesse caso, o A é 1, o B é, o 6, B é 6 e o C, C é 9. 9. Uhum. Pronto, o primeiro passo é esse. Primeiro passo dado. Beleza, depois, bora resolver então, né? E aí, agora o delta, né? Quem é o delta? B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. O B é 6. O A é 1 e o C é 9. Substituímos lá, ó, ficou B, ao quadrado, 6 ao quadrado, menos 4 vezes A, vezes C, vezes 1, vezes 9. 6 ao quadrado é 36. 4 vezes 1 é 4, vezes 9, 36 também. 36 menos 36, zero. Então o Δ é zero. zero. Ah, naquele mapa mental a gente viu que se o Δ é zero, vai dar duas respostas iguais. Né? X1 igual a X2. Vamos, vamos testar? Vamos, vamos ver. Então vamos de fórmula de báscara agora. Menos B. Mais, mais ou, ou menos, menos a raiz, raiz de delta. delta sobre duas vezes o a. a. E aí? Menos B. Quem é o B? É 6. Então, menos 6. Mais ou menos a raiz de zero. Mais ou menos a raiz de zero. A raiz de zero é zero. zero sobre duas vezes o A. Quem é o A? O A é 1. Um. 2 hum. vezes 1 um é 2. Uhum. Então ficou menos 6, mais ou menos 0 sobre 2. Beleza. E menos 6. Mais 0 ou menos 0 não faz diferença, né? Então, menos 6 é. sobre 2 é. 3. Menos 3. Aqui a gente viu que o x1 é igual a x2, né? Ah, então é assim. Parece difícil, mas não é, né? Lembra que é só achar o valor de delta, depois a gente acha os coeficientes a, b e c, que vai precisar. E coleta esses dados, tem que ser de maneira corretinha, certinha, né? Uhum. E depois Mereza. disso, a gente acha o x1 e o x2 sem nenhuma dificuldade, né? Então... Legal, legal, que a gente vai fazer o quê? A gente vai perceber que é simples, mas tem alguns detalhes também, né? E o detalhe principal é pegar os coeficientes de maneira correta. Se você pegou, né, é, pegou o A, o B e o C errado identificou, por exemplo, às vezes é negativo. Aqui tá tudo positivo, né? O A positivo o é. B positivo. Mas pegou o valor do, do A do B e do C com um sinal contrário. Uuel, já, uuel, já uuel. era, vai já dar, era, vai, vai dar ruim, vai dar ruim. Então, pega o A, o B e C com um o sinal certinho, tudo direitinho, que aí você acha, o delta, geralmente, não é uma regra, hum. ele é uma raiz exata, né, professor Maurício? Geralmente. É, geralmente. Geralmente aqui vai dar um 9, vai dar um 16, um 25, um 81. Quando fala geralmente, significa que nem sempre. Isso, né? não é uma regra. Mas geralmente. É, então assim, deu um valor diferente de raiz exata, dá uma conferida. Dá é. uma conferida, porque pode ser que algo não esteja tão coerente aí, tá? Que algo de errado não esteja é. certo. <laughs> e atenção, atenção aos hum, detalhes, atenção, atenção. olha, a aula é recheada, tá? A gente já falou, é muita coisa para recordar. Função quadrática, lá no primeiro ano, acho que a gente viu em cinco ou seis aulas. 5 ou só uma? Aqui vai ser só uma? É só para relembrar só mesmo. Só para né? recordar. Recordar é então, a viver. <laughs> então, o que, que a gente tem que ter? Atenção aos detalhes, porque a gente vai passar por várias informações. Tá bom? Vamos lá então. Existe um mecanismo, né? Chamado somiproduto. Que sem aplicar a fórmula de báscara, a gente consegue é, chegar nas, uh, no X1 e no X2, nas raízes, não é verdade? Sim. Como que é o somiproduto? É, eu sei que quando o A é 1. A soma vai ser o contrário do B. O sinal contrário do isso. B. E o e produto, produto vai ser o C. O C. Quando ah, o A tá. é 1. Um. Então a soma é o sinal contrário do B. E o produto é o C. É o próprio C. Isso. E isso quando a gente tem um A valendo 1, né? Beleza? Vamos recordar aí. Vamos lá. Vamos encontrar as raízes de soma e produto daquela primeira que a gente mostrou lá: x ao quadrado menos 7x mais 10. Olha que legal, a gente precisa de dois números que somando, somando vai dar o 7 com sinal contrário, tá negativo, então, positivo. E multiplicando vai dar o B, que é 10, né? Então temos que pensar. Dois números que somando dá 7 e multiplicando dá 10. Bom, para dar 10. Como o 10 é meio limitado, vai ser 1 vezes 10 ou 2 vezes 5? 1 vezes 10 vai dar 10, tá bom. Mas 1 mais 10 é 7? Não. Não? Então eu tenho que procurar o 2 e o 5. 2 e 2 5. 2 e o 5. 2 vezes 5? É 10. E 2 mais 5? É 7. Então fechou. Fechado. Né? É o 2 e, e é o 5, 5 ó. Então quer dizer que um desses já é o X1 e o outro já é o X2? Isso. Não acredito. Só isso. Sem calcular nada, sem delta, sem, sem fazer... Bhaskara, sem nada. Mas nós calculamos, nós fizemos a soma e o produto. Ah, entendi. Já é, já é um cálculo, soma e produto. E aí Sim. envolve um pouco de uma habilidade que nós usamos muito no brincando com os números, que é de olhar e perceber o que está acontecendo. Isso, Olha só. Isso, ter esse filhinho, né? Isso, a soma Essa tem que pegada. ser 10. E é legal você pagar pela soma, pelo produto primeiro, não é? É, eu porque gosto eu... de começar pelo produto. Produto tem que ser 10. Aí eu começo a pensar, bom, 10... Não, porque dez... pra somar, pra dar 7, tem muita coisa, né? É. Um com 6, um 2 com 5, o 3 com 4. Aí <laughs> tem muita opção, Ixi, né? Ixi, não, aí fica, aí fica complicado Isso, mesmo. Isso, então é assim, pela a multiplicação, ela limita mais. Então, se ela limita mais, a gente consegue com menos, mais me... com menos possibilidades e fica mais fácil. Verdade. Então, some produto. Vamos respirar, calma. Tá igual aquele... <laughs> tá empolgado, né? É. Ainda bem... <laughs> Que no terceiro ano a gente não tem o intérprete. Imagina só o intérprete nessa hora. Oh, dozinho. Ele tava. Né? O, por isso o, que ele os foge, colegas. Os colegas fogem da gente. O, os colegas aí que fizeram a. Não, o terceiro ano não fez, não. não, não okay. fez. A, a trilha de, de Libras. Ah, não. Eles não, não tem, não isso tem. O terceiro ano é para ser projetado. Mas vocês devem ter visto aí, né? Vocês devem ter visto por aí. É. Algum colega de vocês fazendo, gravando umas. Uma, uns umas, vídeos, uns com, vídeos com, libras, com libras, com sinais. É, intérpretes Zoom aqueles da gente porque a gente fala muito rápido. Né? A gente. <laughs> é não. A gente fala muito rápido. A gente rápido, fala bem tá? devagar. A gente é calmo, gente... tranquilo. Tá. É. Então vamos pensar aqui. A soma produto é um recurso de resolver uma equação do segundo grau. Completa de maneira mais rápida. A Isso gente pensa mesmo. no x1 e no x2, dois valores que somando dá tal, multiplicando dá tum, <laughs> dá, tá? Dá pelo tum. multiplicando e pelo multiplicando a gente acha tudo. Então, assim, não temos tempo para praticar muito, mas vamos fazer mais um? Vamos, Só mais um? Vamos, então, vamos. olha lá na telinha, mais um de soma-produto aí com vocês. Olha lá, agora eu tenho x ao quadrado mais 8x mais 15. E somando tem que estar. Não tem esse menos aqui, não, tá? Somando. Vamos apagar esse menos aqui. Vai lá, vai falando. Depois... Somando tem que dar 8 e multiplicando 8, porque é o contrário do que tá lá, tá? o contrário do B. Uhum. E multiplicando tem que dar 15. Ah, somando tem que dar o menos 8. É e multiplicando. O... É, isso, tem que dar o contrário do B e multiplicando tem que dar o C. C. Bom, Bom... dois números. <laughs> dois números que multiplicando dá 15, eu vou de 3 e 5. É, 3 e 5, porque não tem outro. Tem 1 e 15, mais 1 e 15 não dá nada. 3 vai e 5. 3 vezes 5 dá 15? 15. Mais 3 mais 5 não dá menos 8. Não. Ah, mas pra dar menos 8, a gente lembra da adição algébrica, né? Ah, Números inteiros. É, a soma de dívidas. Isso. Então, menos 3 e menos 5 dá menos 8. Menos 8. Eu pronto. devo 3, Deve devo 5, 5. devo 8. Tá devendo 8, 15, devendo, 8 <laughs> devendo 15. <laughs> E a multiplicação? Ah, mas aí menos com menos dá mais? Isso, então pronto. Ah, então dá certo. Então fechou. fechou. Vamos lá? Vamos pensar junto então? É o 3 negativo e o 5 negativo, né? Com isso a gente tem as raízes aí: 3 e 5. Isso. Menos 3 e menos 5. Certo? Beleza. E aí para ainda avançar mais um pouquinho, nós temos as incompletas, as incompletas, né? São aquelas que porventura Falta. pode faltar o B ou, ou pode o faltar o C. Vamos relembrar aqui com vocês. Então, elas podem ser incompletas em B e em C, tá? hum. em A nunca, tá? Em A nunca. E vale lembrar, nosso amigo tá aqui dizendo calma, tranquilidade, que a fórmula de Bhaskara resolve toda e qualquer Equação do segundo toda, grau. Toda? Toda e qualquer? Toda, toda. Mas Ai. só que as incompletas têm umas maneiras mais tranquilas aí de resolver. Mas se, se eu não quiser fazer, eu não preciso. Não, pode... Eu a... posso ir por Bhaskara. Pode ir por Bhaskara. Se Bhaskara. eu gosto de fazer Bhaskara, eu posso ir por Bhaskara. Uhum. Ah, então tá bom. Vamos lá, então. B igual a C igual a zero. Ah, então só vai ter o A. Vai ser 2X ao quadrado igual a zero. É. O que, que a gente tem que fazer? Tá ah. multiplicando, vai passar... Dividindo. Dividindo, né? Então, x2 é igual a zero dividido por 2. x2 vai ser zero. E a raiz de zero? É, zero? é zero. Então, x1 vai ser igual ao x2, que é igual a zero. Ah, então, quer dizer que sempre que o B e o C for zero, o x1 e o x2 dá 0 também. Vamos de outra incompleta. Quando temos o B0, ó, a gente tem o A que é 4, tem o C que é menos 100, mas não tem B. Quando é assim, a gente pode resolver como se fosse uma equação do primeiro grau. Tudo que tem X de um lado, tudo que não tem do, do outro. Está multiplicando, passa dividindo. X ao quadrado é igual a 25, né? E X é igual a mais ou menos a raiz, raiz de 25. Então... Um valor vai ser o positivo. Mais 5. Mais 5. E o outro valor vai ser o negativo. Menos 5. Perfeito. Então, quando temos o B igual a zero, vamos ter duas respostas iguais com sinais contrários. Contrárias. Ah, então quando o B e o C é zero, a raiz é zero. Quando o B é zero, a raiz são números iguais com sinais contrários. É. E agora quando C é zero? Quando C é zero. Hum. Uhum. Quando c é zero, a gente vai ter que colocar o x em evidência. Como assim? 2x ao quadrado, ó, eu tenho 2 X dividido por x. Quem sobra? Corta 2X. esse com esse, sobra o 2x. Menos 4x dividido por x, corta esse com esse, sobrou? 4. O 4, né? Igual a zero. zero. Então, Beleza. se multiplicou e deu zero, significa que um dos dois é zero. Ah, então um dos dois é zero. Então, x1 é, é zero. zero. Já podemos arredondar para isso. E aqui, e o outro? E o 2x menos 4 é igual a zero. O 2x menos 4 também vai ser igual a zero. 2x é igual, igual a 4. 2x igual a 4. x 4. É 4 dividido por 2. O meu x2. É o meu x2 é 2. Beleza. O x1 um é 0 e o x2 é 2. Então, quando falta o C, uma resposta já é zero. E a outra resposta a gente tem que procurar com base nessa equação que está aqui. Beleza. Aham. Uh -huh. Uhum. Tranquilo? Beleza. Vamos de parábola agora, né? Ah, então a então gente é o falou... gráfico já. Já é o gráfico. A gente falou que lá na nossa equação do primeiro grau... O resultado gráfico era uma reta, né? Uma reta. E na do segundo? É uma parábola. Ou aberta para cima ou aberta para baixo. A concavidade. É, concavidade. Lembrando que lá no primeiro grau a função era crescente ou decrescente. Aqui não. Aqui a função tem concavidade para cima ou para baixo. Por quê? Ela vem decrescendo e cresce. Ela vem crescendo e decresce. O gráfico da função ela faz um movimento que não pode ser chamado de crescente nem de decrescente. Uhum. Vamos lá? Vamos Beleza. recordar vamos, vamos, agora? Ela tem alguns detalhezinhos bem importantes que a gente vai ver junto com vocês. Um deles é o discriminante. Ele tá um E de novo, mas é um I, tá? O delta nos diz muita coisa, né? Então, quando delta é positivo? Delta positivo é o discriminante. É um o X não I. escapa. Quando o delta é positivo, a gente tem duas respostas diferentes. Quando Beleza. delta é zero. Duas respostas iguais. E quando o delta é negativo? Não tem raízes. Não possui respostas, né? Isso. Ah, isso aqui é muito importante, tá, gente? Isso aqui é um coração da aula, porque ajuda muito a resolver várias situações, tá? Beleza. Beleza? Vamos relembrar agora, então, da concavidade, para cima ou para baixo. Se o A é positivo, a gente tem a concavidade para cima. A negativo com cavidade para baixo. Melhor do que em texto? Quando, é, vendo, é, desenhando. Quando é? diz assim, desenha para mim, então desenhe. Tá aí, aí, desenhado. <laughs> desenha. Carinha feliz, ela tem a cavidade para cima, o A é maior que zero. A menor do que zero, carinha triste. A negativo, né? A negativo. Isso. Carinha triste. Então temos carinha feliz, carinha triste. E o legal é a gente poder comparar, né? E a gente fazer um esquema, quer ver? Falando de delta e ao mesmo tempo. Do valor da, do A da concavidade. É, porque o A joga com o para cima ou para baixo, não é? Uhum. E o delta fala sobre as raízes. Então, se eu tenho uma função com o A maior que zero e o delta maior que zero, ela vai ter a concavidade para cima e tocar no, no eixo X duas vezes. Se eu tenho o A positivo e o delta igual a zero, toca no X só uma vez, mas a parábola está aberta para cima. E se é o contrário, se o A é negativo, ela tá voltando para baixo. Então aqui nós temos os seis formatos de gráficos associando os nossos valores de delta e o A, delta e o A, delta e o, A, delta e o, A, delta e o valor de A. Uhum. Beleza? Esse esquema fica olhando, bem legal, né? Isso. É interessante você entender direitinho isso aí. Isso aí é muito bom. Aham. Uhum. E aí vamos agora falar do c, do coeficiente c. O que, que é o c para nós? Ah, o c é simples. O c é o ponto que corta o eixo y. Hum. E o eixo y lá na função do primeiro grau era o b, né, que cortava, né? Uh -huh. Aqui é o c. C positivo quando corta acima da origem. C negativo quando corta abaixo da origem. E o c zero quando corta na origem, né? Isso. Olha lá, então olha lá o C. O C, olha lá, o ponto de interseção. Ele é chamado também de intercepto, não é? Olha só aqui, ó. ponto de interseção. Uhum. Então o C que vai me dar esse, esse cortezinho no Isso. eixo Y. AX ao quadrado mais BX mais C. E o B? Vamos falar um pouquinho do B agora? Porque nós já falamos do A, já falamos do C e agora vamos falar do, do B. B. B positivo após o corte do eixo Y, sobe. Vai fazer uhum. a subida. B negativo após o corte no eixo Y, desce. Ai, volta, volta lá na, na, na função. Olha só aqui. Após o corte, desceu. Após o corte, está oh, descendo ainda. Sempre buscando aqui o vértice. Caminho do vértice, né? Se cortar o B e subir. É um valor do B, o B tem uma característica, se cortar e descer tem outra. E se se manter meio que padrão, lá, se manter meio que reto, significa que o B é zero. É, Ela é incompleta. Que, só que agora você teve uma fala aí, né, sempre procurando o, o vértice. vértice. Então a gente tem que... Ah, é é... Uma coisa puxando a outra, né? A gente tem que lembrar e saber quem é esse vértice, bora ver? O vértice é a. O mínimo e o máximo, né? Isso, uma, uma parábola, é aquele né? ponto ali onde a função troca o seu movimento, né? De subida ou de descida. Uhum. O vértice é o chamado de ponto mínimo ou de ponto máximo também da função. Olha só, a minha função vem decrescendo, vem, de, vem diminuindo. Pã, chegou aqui, ela começa a fazer o movimento contrário. Esse aqui é, é o, o vértice. vértice. <laughs> e isso, chegou aqui, tá subindo. Brum, Bom, vértice, voltou. Então aqui. Esse pô é o vértice. É o vértice. <laughs> ah, os sons estão voltando. Ai, ai. Legal, né? E o vértice, ele também tem uma equaçãozinha, né? Para achar o x-vértice, porque assim, o vértice é um ponto, ou seja, se é um ponto, tem uma coordenada, né? Coordenada aqui, ó, x-vértice, y vértice, Coordenada. E aí, o X-Vértice é dado pelo menos B sobre 2A? E o Y vértice menos delta sobre 4A. E quem é esse delta? Esse de A, ah, esse A? Não, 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 eles não é perguntam isso, não. É os mesmos Porque lados? É o mesmo, ah, dá equação é o mesmo, mermi, mermi Glória, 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 né? <laughs> o A e o B são coeficientes da função. E o delta é B ao quadrado menos 4AC. Ah, sim, já certo. sabemos, né? B ao quadrado menos 4AC. Aí temos ali a representação do gráfico, ó lá, mostrando o vértice, o aqui, o pol. Olha lá. Uhum. Beleza. Lá então temos aí o vértice e suas representações, né? Aham. Uhum. Legal, né? Top, top. Mas aí não vem nenhum exemplo, né? Porque a gente tá com muita coisa para recordar. Né? Os exemplos, na verdade, vão ser as atividades de sala, certo? Certinho. E claro, né? Calma, galera. Sem desespero, porque depois de tudo isso é muita informação, né, Professor Maurício? É muita informação. Uf. A nossa função quadrática, ou também chamada função do segundo grau, ela é recheada de detalhes, né? E, e é legal, sabe o quê? que no final da aula alguns fazem bem assim ó, Ah, lembrei, outros meu Deus tudo isso e aí fica aquele aquele paradoxo aquele né divisão ali de, uau lembrei outros meu Deus ó, tudo outros são igual a esse aqui né isso calma galera porque lembra que para função quadrática também tinha paródia professor Maurício a gente trouxe a paródia para eles é ah, lembra olha lá pra função quadrática também tem paródia a gente vai cantar com vocês aqui finalizando a nossa aula para relembrar tá, alguns tópicos tá, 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 tá bom vamos tá, lá letrinha na tela eu acho que a gente tá é, acho que é melhor deixar a letra na tela daqui a pouquinho a gente vem na hora é. do, do refrão vamos cantar junto aí vamos lá hoje é hoje é hoje é hoje, hoje é a função quadrática que faz uma parábola e segue a linha curva toda. Hoje, valor de delta importa. Se for o zero toca. Uma vez o x eu fico louca e faz assim. A quadrado mais bx mais c. pra mim não fala nada e vê que eu não sou. Assim, delta negativo não toca em mim. Não toque em mim. delta positivo, x escapa, passa pelo vértice, segue a linha para lhe pegar de novo. Hoje ninguém dorme em sala, hoje função é brinquedo, hoje matemática é mais gostoso. E é isso aí, né? Na função quadrática, o hoje nos importa muito, porque a gente está trabalhando isso na aula função. de hoje. E vamos lembrar de alguns detalhes aqui, ó. Então... Hoje é a função quadrática no nosso estudo aqui. E ela faz uma parábola. Então, é, o gráfico é da curva. função é uma linha curva, né? O valor do delta importa. Importa sim, porque, porque se o for delta zero, for zero, não, nem, nem chega perto do x. Não, se o delta for zero, ah, não, toca uma vez. Ei, atenção, Uma vez. vez é, aí, atenção, não, zero, então, zero toca. É for a música, zero. a música que. É toca... porque, sabe o que eu lembrei? Ah. Tá faltando um pedaço da música. Delta negativo não toca em mim ah cara. já foi é porque eu fui muito empolgado não não então. é depois ó hoje o valor de delta importa se for o zero toca uma vez o x agora e faz assim qual é o formato A A x, x quadrado, quadrado, quadrado mais bx mais, bx mais c, c. Para mim, olha bem e vê que ela não é afim. Não, né? Ela não nenhum. é uma função afim, ela é uma função quadrática. E o delta negativo não toca em mim. Agora sim, se o delta é negativo, não é. toca no eixo X. Então não... foi a parte de azulzinho que eu pulei. Pulou, né? E o delta positivo? X não escapa. Passa ah, pelo vértice. Toca uma vez e volta para tocar de novo. De novo, ah. isso. Então tem duas raízes. Tem duas raízes. Então tocar de novo significa tocou numa raiz, tocou de novo, outra Raiz. Tanto faz ela ser com a parábola para com o para cima ou para baixo. Uhum. Tanto faz. E ninguém dorme em sala. A função hoje é brinquedo. Matemática assim é mais gostoso, né? Então dá uma estudadinha na paródia, vai te ajudar aí com os assuntos e a recordar e fazer esse resumo aí da função, tá bom? Beleza. Uh, muita coisa, mas ainda tem. Brincando com os números. Olha lá. O brincando com os números de hoje a pergunta é os anéis da figura estão entrelaçados. Qual é, a, qual é o menor número de anéis que devem ser cortados para que todos fiquem soltos? Então, nós temos aqui ó, um símbolo, né? Com os anéis. É o símbolo das Olimpíadas, esses símbolos olímpicos, sim, é isso? Sim, sim. Mas não, não. Não, mas parece, né? Aquele verde ali não faz parte. Tá, mas é porque a gente colocou um a mais ali, porque a gente, nossas Olimpíadas é maior. É <laughs> nós temos as Olimpíadas de Matemática. Ah. E aí, ele quer saber o seguinte: estão todos entrelaçados, todos estão presos. Quantos eu tenho que soltar no mínimo para desatar tudo? Quantos Pronto? eu tenho que soltar no mínimo para desamarrar tudo ali? Isso, aqui, ó. Quero soltar todos, todos. Você é o mágico agora, você está ali com ele brincando ali, você quer sol... quebrar dois para soltar todo mundo. <laughs> Quantos tem que soltar? Pronto. No, mínimo, é no mínimo, no claro. mínimo, claro. Porque tem. É o menor número, né? É, um, Essas dois, palavrinhas três, mágicas quatro, na matemática faz diferença, tá? Muita. O menor número, por quê? Porque se eu cortar tudo, solta tudo também, né? Também. E aí? Mas aí não é o menor Mas, número peraí, um, de cortes. Mas peraí, se eu cortar tudo vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não tem seis na resposta. Ah, então é porque já não estão contando <laughs> com o máximo, e sim com o mínimo mesmo. É o menor número de anéis que a gente pode seccionar aí e todos vão se soltar. Beleza. Isso mesmo. Pensando, pensando, agora é a vez de vocês, Lanço, né? A gente lança o desafio, vocês vão nos responder aí na sequência quando a gente voltar da aula aí com as revisões e correções e tudo mais. Então, até já. Já, já, estamos de volta.